beleza, mano? Volta lá atrás, animal. Quero dizer, meu bem.
acabei morrendo aqui atrás.
certeza. Falou. Reclamar da empresa.
também morrendo aqui atrás. Thank you.
de semana. Thank you.
ou sua cadeira da vida, tá?
mesmo?
ficar com você.
você comprou sua carteira da 25 de março?
Thank you.
That was just me, time's up.